aí, galera, aí que paisagem linda aí, ó. A gente acabou de chegar, galera, estamos aí a bateria aí, ó. Certo? O seu Bernardo tá aqui, ó. Olha aí que eu tô aí, ó. Olha aí o que foi que ele já... E ele já acabou com ele. Olha aí. Olha aí. Mas o homem é fera. Como eu digo pra você, o homem é fera, o homem é fera. Será que presta, hein? E aí, galera, aí. Carapebazinha top, hein? Show de bola. E bora. Materialzinho dele aí, ó. Dá uma olhada nas agulhas ali também, galera. Seu Bernardo, diga aí como foi a sensação do xarel aí, a galera aí. Xarel, é o ciclo do xarel. Será que é top, hein? Começa a danadinha aí, ó. Aí para um xarel, a pampa. Tá chegando perto. Tá chegando. Show de bola aí. É pra tu ver, galera, viu? A boca da barra ali, viu? E aqui é um lugar top de pescar, porque tem muita pedra, certo? Muita pedra aí. E aqui é o lugar preferido dos pampos, xarel. Já eu tô de volta, galera. Aí o seu Bernardo na expectativa aí. Tem que dar uma olhada assim na minha vara. De 2,40 aí, ó. Vou dar chamada aí, ó. Aí, galera, deu pra mostrar o momento da captura dele. Esse papo aí. Aí. Show de bola, viu? Agora tá lá, ó. Aí a briga aí, ó. Aí a briga aí. Acredito que já tem um peixinho aí. Não sei o que é, mas eu vou dar uma olhada. O Bernardo tá ali, ó. O Bernardo tá ali. Expectativa ali,
Muito vento, muito vento. Show de bola, bora, bora. Dá mais uma verificada ali. A minha lá. Vou mostrar pra vocês aí, galera. Nós estava aqui olhando aqui o mar aqui, galera. O caniço do seu Bernardo aí vergou. O bruto tá comendo linha. Aí, ó, carretãozão aí, ó. Aí, ó. Isso aí, ó. Aí, a briga é sua, seu Bernardo, a briga é sua. Acompanha o bicho. Eu não disse pra você, seu Bernardo. Eu tinha visto uma machinha de peixe na onda. Era eles, pai. É eles. Aí, galera, olha lá a briga aí, ó. Aí, ó. Aí a briga aí, ó. Ele não sabe o que é não, mas tá achando que é xaré, galera. Ô, briga boa! Qual é a sensação, seu Bernardo? Já? Coisa ali. É um pump. É um pump. Pump, galera, ó. É aí. Olha o tamanho do bruto. Eita, seu Bernardo. Pega o seu troféuzão aí, seu Bernardo. Eita. Ô, chamada bonita. Achando que não ia bater nada, olha aí, a surpresinha.
Será que aí o cara merece aí um likezinho? Hein? Levanta o troféu aí, seu Bernardo. Rapaz, um homem é de qualidade. Quando você começa a trabalhar com cara de qualidade aí, será que presta, hein? Mais ou menos, né? Joga de bola, viu, pai? Só que a área dele aqui, Nossa, não era bom não, né? Mas vai mais pra cá, não vai mais pro fundo não. Show, papai! Vamos, que o bicho tá por aí. Tá agachado na pedra ali. Tá show! Vamos que vamos. E aí, galerinha do canal, estamos aqui novamente. Mais um essa dos peixes aí, certo? Eu aprontei aí uma vara aí, galera, um caniço meu aí, ó. Eu sempre peço com ele, certo? Ela tá lá, ela tá encaixada na pedra. Eu aproveitei e montei esse caniço aqui para não perder a pescaria. Galera, muito vento mesmo. Já saiu aí o bicho aí, né? Top, viu? Muito bom aqui, ó. É o rio, galera. Passa lá por cima da ponte. Show de bola. E é isso aí, galera. Pessoal, aqueles que estão chegando agora aí, né? Dá uma olhadinha no canal, vendo o vídeo, né? Que a gente tá aí sempre postando, comentando, curtindo. Se inscreva, galera. É muito importante para a plataforma reconhecer o esforço da gente, né? E recomendar o nosso vídeo aí para outros usuários, né? Aí, Barreira, muito obrigado aí pela presença de todos os vídeos que você está comentando, meu jovem. Um abraço. E um dia você vai vir aqui, ó, para nós pescar aqui, ó. Esse aí, ó, seu Bernardo, eu e você, ó. Aí vai ser top demais, viu? Top mesmo. E é isso aí, aproveitando essa maravilha, essa coisa maravilhosa aí que Deus proporciona aí pra gente aí, ó. Show! E aí, galerinha do canal, nós estamos aqui novamente, galera. No início lá ele tá drobado. Dá pra vocês verem, ele tá drobado. Aí, ó. Certo? E eu vim verificar, galera, aqui olha aí. Olha o tamanho dessa palombeta. Olha aí. Olha só onde pegou, meu irmão. Só no fiapinho, viu? Só no fiapinho mesmo. Olha aí, só na peinha mesmo. Show de bola, mas foi uma chamada assim. É isso aí, galera. O caniço lá tá envergado. O caniço tá envergado. Olha aí, ó. O caniço lá tá envergado. Olha isso. Deixa isso aí. Envergado, galera. Vou dar uma olhadinha aqui. Aí já volto aí com vocês aí. E aí, galera, nós estamos aqui novamente. Olha aí, a maré baixou, galera. Né? Peguei a palombeta aí, ó. Já joguei o caniço aí na água de novo.
Joguei o caniço na água de novo. A outra vara tava só um pouco de iscar e jogar, galera. O seu Bernardo tava ali embaixo, olha aí o que foi que ele pegou. Olha aí, a graúda. Isso é desse tipo aí, ó. O homem foi buscar, viu? O homem foi buscar aí. Olha aí, como é bem bonitinho aí. Será que tem, hein? Será que... Top demais, né? Olha aí, o tamanho de uma pelombeta dessa. Show mesmo, viu? Tem peixe grande aí atrás dela, viu? Tem peixe grande atrás dela. Aí, ó. É isso aí, galera. Bora, vamos que vamos. Temos de chuva aí, tá alto. Olha, a lá tá dando umas... Vou dar uma verificada ali, galera. Galera, é aí, né? Se você estiver gostando do vídeo, galera, se inscreva no canal, comente, compartilhe. Aí, né? Essa forcinha aí pro YouTube aí é conhecer os esforço da gente e mandar para outras pessoas, né? É isso aí, pessoal. Valeu, colaboração de todos vocês aqui. E até logo. Logo voltarei de novo, galera. E aí, galera do canal, olha o homem aí, ó. O homem vai buscar onde elas estão, viu? Parece que ele tem um GPS, olha aí. A segunda já, viu? É melhor do que mel. Ai, papai. Ai, a maré tá baixando, né, Sabrina? A maré tá baixando aí, a ação de peixe parou. Agora essa aí. 10 horas aí, viu? Captura deles aí pra fechar a conta, né? Galera, eu tô mangando assim porque só ele tá chamando. Eu mesmo hoje tô dizendo que eu sou um pé frio, mas é isso mesmo. Que abaixo é tá aqui, ó, com essa alegria, né? Fazer o que a gente gosta é isso aqui, ó. Aí. Paraíso desse aí. É isso aí, vamos que vamos. Olá, galera do canal, nós estamos aqui novamente. Ela tá ficando tarde. Fui ali à tarde pegar ela aqui. Olha só isso aqui. Xarel. Já tudo fora na água, certo? Fui tirar essa vara, galera. Veio. Olha o tamanho desse barulho aí. Quase o tamanho dessa baleia. Esse já é o segundo. Aliás, o terceiro, né? O foi pequeno, viu? Mandei pra vida. Então é isso aí, galera. A maré tá certa. Captura aí do Xarel. Vai igualar com o seu Bernardo. Então é isso aí. Acompanha aí. E aí, galera. Finalizando aqui mais um vídeo aqui no canal, certo? O sol já tá alto, já tá queimando nosso querido rosto, né? Galera, é o seguinte, estou finalizando esse vídeo, né? Vamos aqui para mostrar o resultado da pescaria. Eu acredito que não foi tão ruim, não. Esse lado que vocês estão vendo mais peixes, vocês sabem que é do pescador, né? Ei, galera, olha aí, ó. Será que dá para mais fazer um frito, hein? Ei, coisona dona boa. É isso aqui. Mas é isso aí, né? Ei, hein? Dá pra fazer um fritozinho, viu, pai? Aí. E a fera tá aqui, viu, galera? A
fera tá aqui, a fera. E é isso aí, galera. Galera, vocês que estão gostando aí do nosso conteúdo, se inscreva aí no canal, o canal se desenvolver. E logo logo aí nós estaremos em canto diferente. Tem alguma coisa? E a gente vai fazer um vídeo com mais calma, pra gente falar do material que a gente vai usar no dia a dia. E mostrar pra vocês aí Então, muita gente fala, o que tá conversando, que sabe menos do que eu. Aí a gente vai dar uma dicasinha bacana, fica show de bola. então é isso aí, galera. Show de bola. Até o próximo. Valeu!